aí não, aí pode ter a beleza e pode ter também, Deus pode transformá-la. Pode transformá-la para ela ser uma serva aí, de Deus. Eu vou dizer, Olha, quem chegou aqui é na casa do seu Pereira agora. E aí, Dede, tudo? Muito bom, muito bom mesmo. Muito bom. Aprendendo, né? A gente aprendendo cada dia mais. Caramba, beleza. Muito bom mesmo, muito bom. Muito gratificante. Essa aqui é nova, a esposa dele. Essa aqui é a Jurandir, meu primo. Que é mana Aurinha. Surpresa boa aí. É Lalinha, né? E aí tá o... Véu chama Lalinha. É o mestre. E ele chama Lalia. Lalia e Véu Lalinha. Não disse aí, não, mas não tem nada a ver. Laurinha, mas... acho que desde pequenininho ele não acertava, né? Pequenininho, acho que não acertava. O que ficou sério de agora? Acho que não gostei da foto, né? Não tô filmando agora, não vai ter foto mais não. É, recebemos essa visita maravilhosa aqui do meu primo. E sua belíssima esposa. Depois de quantos anos, hein? Um ano. Teve aqui, ó, fazendo essa visita maravilhosa aí. Ele nova. Ela faz jus ao nome, ela. Oh, yeah. Ela faz jus ao nome. É nova, porque é nova. Nova, nova. Tipo, não chama Norma, tipo, Anida. Chama Norma? Norma. Ah, meu Deus. Certo. Mas neto tem nenhum. Tá, tá. Ô, Dinho, tu assim. Tem neto, não é? Tem não, nenhum não, né? Quem vai ser o primeiro? Será que vai ser Rafa? Acho que vai ser a filha dela. Ah, é? Sério? Tá aí, não? Acho que sim. Vai, não. É, não. Maiara, vai ser Maiara. Vai, não. Eu acho que não. Eu acho ainda... Tainá não quer. E vai na filha dela. Vai ser Rafinha. Fita. Eu chamei ele de Fita. Olha aí quem chegou aqui, ó. Maria Laide. A Anja.